Posso contar uma história? É a história de uma menina órfã, de uma terra muito distante, que foi enviada para viver em uma casa misteriosa. Do mesmo produtor de Harry Potter. E se eu disser que ela descobriu uma coisa mágica? Uma coisa secreta. Baseado no best-seller mundial. Vai acreditar em mim? Com o vencedor do Oscar, Colin Firth. Se me causar problema, mando você embora no mesmo instante. E a indicada ao Oscar, Julie Walters. Eu sei que esconde alguma coisa. Esse jardim é capaz de coisas extraordinárias. Agora acredita na mágica? O Jardim Secreto. Breve nos cinemas.